Casal registra o momento em que objetos não identificados sobrevoam Santiago, no Chile, na tarde de 2 de agosto de 2022. Objetos luminosos filmados em El Paso, Texas, Estados Unidos, na noite de 31 de julho de 2022. OVNI filmado por morador voando livremente pelo céu de Moscou em 2 de agosto de 2022. OVNI filmado em Telford, Reino Unido, em 2 de agosto de 2022, terça-feira, às 21h30, horário local. Moving left. Oh my God. A princípio pensei que fosse um meteoro, mas o objeto não desceu. Apenas permaneceu aproximadamente na mesma altitude. No começo era uma pequena bola de luz, mas estava se movendo em minha direção e rapidamente se tornou muito maior. No seu ponto mais próximo, eu tinha uma visão muito boa quando ele passou. Eu pude continuar a observá-lo enquanto ele viajava a uma velocidade muito rápida fora de vista. Não tive imediatamente a presença de espírito de gravá-lo, pois estava hipnotizado pelo objeto. Depois que ele passou e foi se afastando, eu corri e peguei meu celular para tentar filmar o objeto. Infelizmente, quando consegui filmá-lo, ele estava se movendo para longe.